Houve um tempo em que eles queriam dominar o planeta. Sequestraram você. Queira que passava, baixou as calças e ficou rachando o bico. Shelley, Holden, Celine, mas quem quer ler essa merda toda? Eu quero! Lê no original! Sobre a casa inútil de vocês. Eu não sou normal, entendeu? Eu não sou apenas ao rabo. Não acham que eles viram um gênio e nem costumam assistir cinema iraniano. Quer me matar? Mata de uma vez! Eu não vou publicar merda nenhuma! Vai ter que chamar o Wilton. Não, não, o Wilton não. Ok, vamos chamar o Wilton. Eu odeio sarau de poesia. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Lindo, lindo.